Deixa a vida te levar, deixa a vida ensinar você. Deixa a vida te levar, ensinar você a se mexer. O ser humano tem a força para destruir. O mal que insiste em habitar em cada um de nós precisa persistir e se conectar com aquelas coisas que a vida te oferecer. Ensina você a se mexer. Deixa a vida te levar. Ensina você a se mexer. Yeah. É importante manter. Deixa morrer a chama do amor. Hare Krsna, é do bem. Vem budista, é do bem. A yoga, é do bem. Meditação. Thank you, guys.